cedo a sofreguidão do estômago. É a hora de comer. Coisa de onda. Corro. E agora, antegozando a ensanguentada presa, rodeado pelas moscas repugnantes, para comer meus próprios semelhantes, eis-me sentado à mesa. Como porções de carne morta. Ai! Como os que, como eu, têm carne. Com este assomo que a espécie humana em comer carne tem. Como? E pois que a razão não me reprime, possa a terra vingar-se do meu crime, comendo-me também.